the stars. Look how they shine for you. And all the things you do. Yeah, they were all yellow. I came along. I wrote a song for you. And all the things you do. And it was called yellow. So then I took my turn. Oh, what a thing you've done. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones. Turning to something beautiful. You know I love you so. You know I love you so. I jumped across for you. Oh, what a thing to do. Cause you were all I drew a line for you. Oh, ela não vai ver o pai sendo substituído, ela vai ver o marido que vai zelar, que vai cuidar, que vai proteger, que vai zelar pela vida dela por todos os dias, pai, assim como Cristo se sacrificou pela sua noiva, Deus. Então que em nome de Jesus ela receba esse amor do Pai, essa paternidade de Deus. Amém. Que desde agora ela comece a ser ministrada nesse sentido, Pai. Amém. E que seja um dia intenso para os dois, Pai. Nós já profetizamos na casa deles, Pai, pela noite que eles terão juntos. Amém. Deus. Que seja tudo conforme a tua vontade. Your skin, oh yeah, your skin and bones, turning to something beautiful. You know, for you I bleed myself dry. For you I bleed myself.
na cidade do nosso Deus, teu santo monte. Alegria de toda a terra. Grande é o Senhor em que nós temos. Quão grande é, Senhor.
Para ganhar.
recebe a partir dessa tarde. Nós convidamos o Senhor para morar nessa casa, para morar nessa história, para morar nesses sonhos, para morar nesse lugar de arranjos, de ajustes, de renúncias, de sacrifícios. Pode morar nesse lugar e trazer a tua alegria, o teu pão, a tua provisão, a tua graça, a tua misericórdia. As portas estão abertas, as portas estão escancaradas. Vem, noivo, vem, amado de nossa alma, vem, desejado das nações. Vem, amado, vem, pomba, vem, Senhor, vem habitar nesta casa. Vem habitar neste casamento, nesta união, nesse lar. Vem abençoar, Pai, em nome de Jesus, vem habitar. Vem habitar, vem fazer morada. Vem mudar as coisas de lugar. Vem transformar as coisas neste lugar. Vem mudar os móveis de lugar. Vem pintar as paredes de outras cores. Muda a habitação, muda, muda, muda tudo de lugar. Faz desse lugar a tua casa. Permaneça sem mágoa, que esse branco do vestido não seja apenas o exterior do copo, mas que o lavar da palavra clareie o copo deles por dentro todos os dias. Que não seja só o exterior dessa festa, que não só seja a beleza deste lugar, mas que seja a beleza interior da mulher, e não os seus cântaros, e não os seus cabelos e os seus véus, mas que seja a beleza da mulher por dentro, como edificadora de seu lar, e que a beleza do homem, do guerreiro, do sacerdote, também se manifeste através da sua vida com Deus. Nós queremos pedir a tua bênção nessa tarde, Pai, em nome de Jesus. Amém e amém. Senta-se e recomponha, irmão. Gabriel, que de sardinha não tem nada. Tá mais para tubarão hoje, hein? Pegou a minha Karen, minha pamonita.
responsabilidade da quantidade de gente que vai te vigiar. Não é? Então, porque Karen é o nosso chaveirinho, nossa princesa. Fica atento, hein? Fica ligado. Você chegou depois, sentou na janela. Deus é bom com você, meu filho. É bom demais, não é não? Né, Gabriel? É bom, Deus é bom. Deus é bom com você também, né, Gabriel? É, Julinho, essa turma toda aí, ó. Deus é bom. Tá dando umas mulheres mansas, né? Mansas. Tranquilas, né? Mandinha, né? Tranquilinha? Tranquilinha. Tranquilinha. As meninas todas tranquilas, mansas. Todas meninas abençoadas, que também foram brindadas com homens, meninos de Deus. Homens por dentro, meninos por fora, porque depois que você faz mais de 50, todo mundo que tem menos de 30 é menino. Sardinha ainda é menino ainda. Mas é um homem por dentro, né? Pouca idade, mas muita maturidade. Pais abençoados, né? O irmão não é muito, não, mas... Cara, ele também é abençoada, né? Nem, quase não conheci seu irmão, cara. Reconheci pela pintinha. Falei com ele. Tava de lado, eu conheci. Senão não tinha reconhecido, não. A última vez que eu ouvi tem mais de 10 anos, no mínimo, né? Eu quero ler um texto. Nesse dia em que se consolida a construção dessa família. Texto conhecido, Mateus 7, 24, diz assim. Todo aquele, pois, que ouve essas minhas palavras e as pratica, é comparado a um homem prudente, sábio, que faz as coisas na hora certa, nem antes, nem depois, que anda na prudência. E porque é prudente, ele edificou a sua casa sobre um rochedo. No sinótico de Lucas vai dizer que ele cavou profundamente e jogou ali alicerces, né? Então veio a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos. Repita: chuva, rios, ventos. Eles vieram, mesmo ele sendo prudente. Mesmo ele sendo sábio, né? E a chuva, os rios e os ventos, eles deram com ímpeto. Não teve alívio, né? Ah, esse cara é bonzinho, então a natureza vai ser boa com ele. Não, não foi, não. O ataque, o que eles receberam foi com ímpeto, com grandeza, com largueza. Rios, chuva, ventos batendo forte. Mas a casa não caiu. Não diga, não vai cair. Naturalmente, talvez algumas telhas tenham voado, né? Talvez a tinta tenha se perdido. Mas o importante é que não. Então diga, um olhando para o outro. Fiquem de ladinho assim, para que todos vejam vocês. Isso, dá a mãozinha para cá. Você está segurando o que aí, minha filha? Aqui. Solta, solta. Dá a mão para ele. Isso. Tava tão nervosa, tava agarrada aqui. Deixa eu ver de lá, ó. Relax. Olha a turma aí que veio prestigiar vocês. São lindos. Então, é aquela hora do momento, é o momento da foto, irmão. Que aí eu saio também. É o único momento que eu saio. Tô brincando, né? Então digam juntos assim. O importante não é evitar a chuva, os rios, os ventos. O importante é que esse casamento, que esta casa, vocês podem dizer assim, a nossa casa, o nosso lar, esteja firmado sobre a rocha. Não vai. Thank you.
Eu também tô emocionado, bom. Me ajuda, eu tô aqui segurando a onda, mano. Bom, me ajuda, hein? Não vai. Quando eu estiver parando, não é de propósito, não, porque eu tô engolindo aqui, né? Deixa bem claro isso aí. Se quiser cortar, depois pode cortar, Mohamed. Diga, não vai. Olhando firme agora, hein? Não vai. De jeito nenhum. Independentemente do que vier, não vai cair. Em nome de Jesus. Amém. Pode virar pra cá. Mas aí tem o doidão lá, o vacilão, que não fez isso. Aquele homem que também ouve as palavras, tem acesso, tem sabedoria, tem conhecimento, tem experiência, mas não praticou, não seguiu, não honrou, não obedeceu, não temeu. Ele conhecia, ele sabia, mas ele ignorou. E aí se torna um homem imprudente ou insensato. Porque edificou a sua casa sobre a areia. Esse será comparado a um homem imprudente. Veio a chuva, ó, a mesma chuva que veio sobre o prudente, também veio sobre o insensato. Transbordaram os rios, sopraram os ventos, com ímpeto também. E ela, infelizmente, desabou. E no final diz que ela não só desabou, que já é um prejuízo, mas diz que foi uma grande ruína. Um grande prejuízo. Vocês conhecem a rocha. Vocês receberam a rocha. Vocês colocaram a rocha aqui dentro. Vocês conhecem os desejos da rocha. Vocês sabem onde a rocha está quando vocês precisam. Você sabe quantas vezes a rocha te pôs de pé. Vocês sabem quantas vezes. Foi a rocha. A única responsável. Por manter vocês de pé. Sem a rocha. Ainda que a casa seja boa. Que a festa seja linda. Que a noiva seja linda, que o noivo seja mais ou menos. Você dá uma risadinha de vez em quando, que aí você melhora, né? É uma técnica. Você dá uma risadinha, ah, e para de chorar. Viu? Se, é, ajuda aí. Igual a praça é nossa. Se não tiver a rocha, por mais que tudo isso seja muito bonito, que os planos sejam bons, que os contratos sejam bons, que o alicerce seja bom, que hajam boas pessoas ao redor, bons conselheiros, se não for a rocha, o fundamento desse lar, dessa casa, não vai suportar as dificuldades, né? E é interessante porque o texto vai dizer que quem é obediente, quem segue, quem pratica, não é mais inteligente, não é mais forte, não é mais esperto, não é mais rico, não é mais sábio. Quem pratica é mais prudente. Repare como a prudência, ela está à frente de tudo isso. Porque mesmo o sábio imprudente, mesmo o forte imprudente, mesmo o rico imprudente, ele sempre vai terminar na ruína. E a prudência é o temor do Senhor, que é o princípio da sabedoria. Temer ao Senhor. Conhecer e praticar as suas leis. E tem muitas coisas que vocês vão passar a praticar daqui para frente.
como casal. Os sonhos vão ser divididos, os projetos, as decisões que antes eram tomadas individualmente ou com o auxílio dos pais, da mãe, dos irmãos, agora vão ser tomadas aqui, nesse fórum privilegiado de Gabriel, Karen e o Espírito de Deus, a terceira dobra desse barbante. Mas o Espírito Santo, ele não nos toma, né? Ele não nos obriga. Ele apenas aconselha. Ele apenas sopra. Ele apenas toca o nosso coração. Mas a decisão por praticar, ou seja, obedecer aquilo que vocês já aprenderam, sempre vai ser de vocês. Vai continuar com vocês. Então, se vocês decidem obedecer, não quer dizer que as lutas não virão. Infelizmente, algumas pessoas pensam que ser cristão praticante é estar imune às lutas, aos dissabores, às ventanias, às tempestades. Isso não é uma verdade. A Bíblia diz que o sol nasce para o justo e para o ímpio, né? A diferença é que quem está com o seu casamento firmado nas leis de Deus, ali alicerçado, inabalável, resiste, não evita, resiste. Muitas coisas vão acontecer nesse casamento que inicia agora. Aqui temos pessoas já casadas há tantos anos. Estão casados há quanto tempo, André? Pois é, quase 30 anos de casamento. E estão aprendendo ainda a lidar um com o outro. E vão aprender até o último dia, né? Estão começando agora. Então, muita coisa vai acontecer. Coisas que vocês, por mais que queiram evitar, vai acontecer. Vai acontecer. A diferença é que vocês vão ter força para resistir. E o texto vai dizer sobre três coisas, né? Chuva. Chuva é bom, né? Pequenos pinguinhos que podem refrescar um dia de calor. Mas o excesso de pinguinhos pode se tornar uma enchente. Então, às vezes, o ímpeto do que vem contra para nos derrubar, não vem com força total. Vem com pequenos pinguinhos, que a gente não liga. A gente fala, ah, é uma chuvinha. Qual é o problema de uma chuvinha? Só que ela vai aumentando, e ela vai alagando, até que as cabeceiras encham de água, e aconteçam aquelas tragédias que tanto a gente vê aí nos noticiários. Tem muitos casais que vão dizer para você, se é normal, todo casal briga. Nunca vai ser normal uma briga. Pode acontecer. Mas sempre vai ter que ser vista como algo anormal, indesejável, evitável. E às vezes uma briguinha é um pinguinho de chuva. Alguns ainda dizem, se é uma briguinha, é bom para apimentar a relação. Um endemoniado deve ter falado isso. Uma briguinha, aí você passa, como está começando agora o casamento, tem bastante energia ainda, a bateria está bem cheia, vai esvaziar com o tempo. Aí você fala assim, não, vamos deixar essa briguinha para lá, finge que nada aconteceu, e Karen finge que aconteceu, no outro dia eu acordo. Só que essas briguinhas vão ficando acumuladas em alguns reservatórios emocionais até, que um dia você vai fazer uma coisinha simples, sardinha, uma coisa boba, deixou a toalha molhada na cama, do lado que ela dorme. E aí ela vai ficar semi-endemoniada. E você vai pensar, poxa, um pinguinho? Não, não foi um pinguinho. Às vezes eram vários pinguinhos de chuva que já tinham caído na relação e vocês não tinham dado conta. Então não deixem nunca se pôr sobre a cabeça de vocês o sol, sem que haja conserto, sem que haja ajuste, sem que haja um perdão, uma concessão de perdão. Porque parece, às vezes, que as coisas passaram.
Mas se elas não foram expostas e cuidadas, elas tendem a ficar incubadas, esperando o momento para trazer prejuízo para a relação. Amém? Então digam juntos assim: a nossa casa vai ter chuva esporadicamente, mas nunca enchente, porque estamos firmados sobre a rocha. Que delícia de rocha, hein? Depois fala de rio, né? Veio o rio. Pô, o rio é legal, cara. O rio abastece a cidade de águas. Geralmente o rio chega de um lugar distante. Ele nasce em várias nascentes até chegar numa cidade já como caudaloso rio, né? E o rio é uma bênção. Todavia, quando chove nas cabeceiras, esse rio tende a se alargar e ele passa carregando tudo. Os rios representam aquilo que vem de fora, que é importante para esse casamento. Mas se vier muito largo, pode trazer prejuízo. Então, muitos são os conselhos que vocês vão receber de pessoas que vocês amam, de pessoas que amam vocês, de pessoas que querem o bem de vocês, de pessoas mais sábias, de pessoas mais vividas. São os rios que vêm para refrigerar, para dar sabedoria, mas eles não podem arrastar a casa. Eles não podem trazer prejuízo para um ou para outro individualmente. Então a família sempre vai estar aconselhando vocês na hora das decisões. E a Bíblia diz que na multidão de conselheiros há sabedoria. Mas a decisão precisa ser tomada sempre neste fórum aqui. Eu posso aconselhar, os pais podem aconselhar, os irmãos podem aconselhar, mas o ajuste tem que ser aqui. Nós ouvimos os conselhos, nós sentamos e decidimos. Então, tudo que vier de fora, e é bem-vindo, os amigos, as informações, mas eles não podem carregar o que está dentro. O que está dentro está firmado na rocha. Então digam juntos assim: vai ter rio que vai tentar engrossar para arrastar nossas decisões, mas nossa casa está firmada na rocha. Depois fala de vento. O vento, ele é uma... é um negócio meio doido, né? Você sabe como é que explica o vento? Tem alguém soprando em algum lugar? Na verdade, o vento, ele é uma... é uma diferença de temperatura, de massa de ar fria que vem de massa de ar quente, que acaba fazendo esses negócios chamados vento, né? Então, para ter vento, tem que ter massa de ar de temperatura diferente. E o que não falta nessa relação é a diferença. Graças a Deus, né, irmão? Se abençoa a sua mulher com essa barba horrorosa sua aí. Então as diferenças são importantes, mas elas vão criar um ventinho de vez em quando, sabe? Ela quer uma coisa, você quer outra. Ela está dobrando o joelho, orando para Deus dar um apartamento maior para vocês. E você do outro lado da cama, orando a Deus, esse mesmo Deus, para que Deus dê uma casa para vocês. Porque você quer cachorros e ela quer um gatinho. Ela está pedindo uma coisa, você está pedindo uma outra. Você quer uma coisa, quer outra. Vocês vão passear agora, vão para a lua de mel em algum lugar. E naturalmente ali na hora deve ter tido assim uma rusguinha. Vamos para onde? Vamos para a praia? Vamos para o campo? Vamos para a montanha? Vamos ficar por aqui mesmo? Vamos economizar? O que é que nós vamos fazer? Essas diferenças de temperatura, elas acontecem até o último dia que vocês estiverem vivos nessa terra. Porque nós somos seres eternamente vindo a ser. O que é o sardinha hoje não será o sardinha daqui a um ano. E por conta disso, você também vai transmutando as suas decisões. Ok? Então não dá para você dizer: eu não casei com você, você era assim.
Ah, mas sim, mas ele vai ficar o quê? Numa câmara de formol, igual a sua mãe? Para não envelhecer? Não. Ele também vai envelhecer. Ele vai envelhecer. E ele vai envelhecer não só por fora, mas também por dentro. Ou seja, as mudanças vão acontecer, mesmo que você o conheça muito bem e você a conheça. Porque vamos vindo a ser, vamos mudando, e graças a Deus, porque se não fosse assim, nós nem estaríamos aqui hoje. Tudo que vivemos e decidimos convergiu para estarmos aqui hoje, nessa tarde extraordinária que o Senhor fez. Mas não importa. Não importa as diferenças, e que elas continuem, porque vocês não vão se tornar uma só pessoa. A palavra pessoa significa persona única. Persone. Vocês vão se tornar uma só carne. É diferente. Uma só carne significa que em Deus vocês são uma célula chamada família. Mas para a sociedade, para os pais, para a família, continuam sendo pessoas diferentes e continuarão tendo relacionamentos diferentes. Então as diferenças, elas não cessam num casamento. Na verdade, elas são mais visíveis no casamento. Tem muita coisa, Karen, que você não sabe de sardinha. E mesmo que eu dissesse, você não ia acreditar. Mas você vai descobrir. Coisas boas. Coisas maravilhosas. Algumas não tão maravilhosas. É a mesma coisa você. Vocês vão conhecer as diferenças. E vão perceber o quanto, preste atenção nisso. O quanto a diferença de Karen, que às vezes te irrita, foi o que te atraiu para ela. E as diferenças de Gabriel é o que te atraiu. Você pode falar no meu ouvido assim, sem que ele ouça assim: pastor Gabriel é muito paradão, eu sou mais agitada. Pois é, você já imaginou se ele fosse igual a você? Não, uma hora dessa estava casando em cima do telhado. As diferenças também fazem parte de um processo de acomodação emocional. Nos acomodamos um ao outro porque somos diferentes. Mas essas diferenças não vão produzir ventania suficiente para derrubar esse casamento, porque ele está firmado sobre a rocha. Amém. Prudente? Prudentes? Então, fiquem de frente mais uma vez. Digam juntos assim: pode vir a chuva. Pode vir a enchente. Pode vir o vendaval. Nosso lar, nosso casamento, nossa casa, nossa história não vai cair. Não vai cair. Não vai cair, porque está firmada, alicerçada sobre a rocha, e essa rocha tem nome: Jesus. Podem trazer as alianças. Tenho aqui na palma de minha mão essas joias que aqui no Ocidente chamamos de alianças, forjadas em ouro, um metal nobre que não enferruja, um metal forte e no formato circular que não tem início nem fim. Assim também é a relação de vocês.
Nós não sabemos quando ela iniciou para vocês, mas certamente porque Deus havia passeado na eternidade, Ele já sabia disso que está acontecendo hoje nessa tarde. E nós não sabemos o quanto tempo ela vai durar. Não sei quem vai primeiro voltar para casa, ou se vão voltar juntos, ou se o Senhor vem nos resgatar primeiro, que seria melhor, né? Seria ouro, hein? Assim também são essas alianças, sem início e sem fim, como se fossem eternas. A história que eu gosto de contar para aqueles que nunca foram a um casamento que eu celebrei é que no passado dizem os historiadores que quando os hebreus estavam cativos no Egito por 400 anos, eles continuavam se casando ainda que nas sombras, porque eram escravos e eles não tinham acesso ao ouro, à prata ou nenhum outro metal. E eles então, na hora de fazer o sacrifício, cortavam a ovelha, o boi ao meio, para que os noivos passassem por dentro. Era assim a forma deles comemorarem o sacrifício vicário, já prefigurando a vinda do nosso Cristo. Mas para marcar o dedo anelar, eles faziam um pequeno ferimento em forma de anel no dedo anelar, na primeira camada da pele, e com as cinzas daquele animal, que era depois cozido e queimado para ser oferecido em holocausto, eles passavam aquelas cinzas ali naquela ferida do noivo e da noiva, e eles colocavam uma atadura e esperavam cicatrizar. Naturalmente, quando cicatrizava, aquelas cinzas ficavam por dentro da pele, então era como se fosse uma aliança negra. Então eles, quando andavam ali pelas ruas, mesmo que escravizados, eles identificavam no dedo anelar da mão esquerda daqueles homens e daquelas mulheres que eles tinham um compromisso. E porque era como uma tatuagem, não podia ser removida, porque para os hebreus o casamento era algo santo. Infelizmente vivemos num tempo em que a família tem sido muito banalizada. Essas alianças poderão sair do dedo um dia, quem sabe, talvez entrando numa centro obstétrico para tirar um nenenzinho aí de dentro, ou para fazer algum trabalho, né? Mas o compromisso que está sendo feito aqui nessa tarde, diante das testemunhas, de ser mais profundo, mais forte, mais importante do que essas alianças. Essas alianças são um símbolo, eu olho para elas e vou me lembrar do compromisso. Então a aliança não é importante, o importante é o que ela representa. E nós queremos abençoar essas alianças pelo que elas representam, não pelo que elas são. Está entendido isso? Ela é só um alerta para dizer o que realmente elas representam, assim como o pão e o suco de uva na ceia. Eu queria que você que está aqui estendesse as suas mãos para cá. Isso também é simbólico, né? Isso também é simbólico. Nós sabemos que não é esse gesto que vai abençoar essa relação. Mas quando nós nos propusermos a fazer esse gesto de estender as mãos, simbolicamente nós estamos entrando nas regiões celestiais para dizer: Pai, nós estamos ali para endossar, nós conhecemos esses jovens e eles não estão brincando. Até porque casamento não é para criança. Diz o texto: deixará homem pai e mãe. Então quem deixa pai e mãe não é menino, não é menina, é homem, é mulher. Pai, abençoa esses elementos que estão em minhas mãos. Abençoa a vida de Gabriel, de Karen, que ao trocarem as alianças agora, da mão direita para a mão esquerda, esse compromisso que se iniciou há tanto tempo atrás seja selado, seja formalizado, seja consumado, este novo lar que já nasce firmado na rocha. Nós abençoamos Gabriel e Karen em nome de Jesus. Amém. Amém? Quem vai começar? Quer que tira para o ímpar? Pega a pequenininha, filha. Ezequiel vai dizer
início das experiências com Deus, a mesma glória no rio Quedar, a mesma glória quando ele teve a sua primeira experiência com Deus, na sua segunda experiência ele lembra a Deus, né? A mesma glória que eu tive lá no rio Quedar hoje é a mesma glória. O mesmo amor com que Deus me amou, é a mesma forma com que o Espírito Santo me instruiu e a mesma forma com que Cristo me acolheu. Você fez isso. Você tem se tornado uma mulher forte, uma mulher guerreira, uma mulher batalhadora, que ela tece, né, a lã, assim como o Provérbios 31 fala, e eu vejo você como uma mulher de Provérbios 31. Salomão vai dizer, mulher virtuosa, quem achará? Eu posso dizer para ele que eu achei. Hoje eu estou diante de uma mulher virtuosa que realmente edificou o lar, literalmente, a nossa casa, botou a mão na massa. O Senhor nos deu a oportunidade de colocar um pastor dentro da nossa casa, representando que ele é o nosso pastor, que nunca vai faltar pão na nossa casa, nunca vai faltar a provisão, nunca vai faltar o sustento, nunca vai faltar nada em nossa casa. E poder compartilhar um pouco do amor com que Cristo tem sobre a sua igreja hoje é uma honra para mim. Cristo me deu a oportunidade de representar a volta dele, o casamento da igreja com seu noivo. Posso ver uma igreja aqui lavada e remida pelo sangue, uma igreja pura, uma igreja linda e perfeita como você. E eu quero todos os dias da minha vida poder te servir, poder te encontrar, né, nas minhas emoções, tudo que eu tenho, poder entregar a minha vida para você, se for preciso morrer. Assim como Efésios fala, né, que o amor que a gente tem é a ponto de dar, se entregar. E eu quero ter esse amor, poder te encher de carinho, poder te encher de flores. Quem diria que aquela menininha, né, aquela mocinha, no dia 20 de janeiro de 2019, toda ali trêmula, naquele banquinho, toda ali cheia de marra, poderia estar aqui diante de mim. Nunca, nunca. Que isso. Mas hoje está aqui diante de mim, sendo minha esposa e sendo a futura mãe dos meus filhos, de uma geração. E eu quero te dizer que eu te amo, quero aprender, continuar aprendendo com você todos os dias da minha vida. Você, para mim, é um presente de Deus. Realmente é a bondade do Senhor nos cercando todos os dias. Eu te amo. Devagarzinho aí, vai. Vocês estão com tempo? Tô brincando. Realmente, o que o pastor falou já era algo que o Senhor estava me trazendo para esses votos. Nesses últimos meses, nós vivemos várias reformas. E não somente física da nossa casa. Mas eu tive várias reformas da minha mente, da forma que eu via o casamento, da forma que eu te via. Eu passei a te admirar muito mais do que eu já admirava. E o Senhor falou comigo justamente o que o pastor estava falando, mas que nós vamos viver ainda muitas reformas. Eu não sei o que virão. Às vezes a gente começava a consertar uma coisa e descobria outra. E aí a gente precisava alterar as nossas prioridades para poder fazer aquilo que a gente sonhou. Só que a diferença é que a gente não está pegando uma casa sem um projeto. Eu sei quem fez o projeto da nossa casa. Eu sei quem te criou, quem te formou. E eu sei quem me criou e me formou. Então, nós temos um acesso direto àquele que formou cada detalhe de você. Então, ainda que as pessoas digam que haverão ventos, tempestades, o que for que vier, chuvas, eu sei a quem recorrer. E eu sei que você sabe a quem recorrer. E isso me traz paz. E é por isso que eu estou aqui. Eu sei quem é que... aonde está firmada a nossa rocha. E é por isso que eu estou aqui diante de você, dizendo que eu estou preparada para viver todas as reformas que virão.
Eu estou preparada para me parecer cada vez mais com aquilo que o Senhor planejou para nossa casa, para nossa família. Eu prometo te honrar, te servir e melhorar cada vez mais para que você seja cada vez mais feliz. Eu admiro a sua devoção, eu admiro a sua integridade, eu admiro a sua paciência, eu admiro o homem que você é. Eu te acho lindo, maravilhoso, perfeito. Eu amo a sua barba. E quero dizer que eu estou muito feliz. Essa semana, enquanto a gente arrumava as coisas, né, para se mudar, né, eu encontrei várias cartas que nós trocamos nesse período, e foram muitas. E eu encontrei também uma carta minha quando eu era mais nova e eu orava falando para mim mesmo no futuro. Eu espero que você esteja vivendo os planos do Senhor. Eu espero que você esteja com alguém que ame o Senhor mais do que a você. Eu espero que você esteja realizando os seus sonhos. E eu posso dizer que foi muito mais do que eu poderia ter imaginado. O Senhor faz infinitamente mais do que um dia eu pensei ou pedi para Ele. Você é muito melhor do que um dia eu sonhei. E é por isso que eu te honro e estou muito feliz de me tornar sua esposa. Eu te amo. Que bom. Isso. Isso. Aí, filho. Filho meu. Você não vai lavar o pé dela. Você vai lavar tudo. Mas não é agora. Entendeu? Captou? Pé. Você está esperando há quanto tempo? Para lavar o pé. Deus tem muito mais do que pedimos ou pensamos. Entendeu? Então lembra. Lembra disso. Ficou pendente o lava. Aí, entendeu? Na, começa pelos pés. Muito feliz por vocês, viu? Vocês são preciosos. Famílias preciosas, né? Bonitinhos. E eu quero erguer minha mão como sacerdote para declarar. Gabriel e Karen, marido e esposa, até que a morte os separe. Que Deus abençoe vocês.
Quero agradecer a presença de todos. Vocês são muito especiais pra gente. Vocês são essenciais, nossa família, nossos amigos. E é isso, curtam bastante, agradecer nossos fornecedores, as nossas, não só fornecedores, mas amigos. Né? A gente teve o prazer de conhecer, participar. Muitos participaram em vários casamentos. E é isso, a gente está muito feliz de compartilhar. Amém. Comam bastante. Glória a Deus. Como muito, pode comer até porque não é mais. Pra passar mal. Quer falar alguma coisa, amor? É isso, curta bastante. Amo. Curta muito. Amamos você. Parabéns! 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 Parabéns!